E vamos comentar sobre esse empate entre Guarani e Santos em Campinas pelo Campeonato Paulista, e que se não fosse o goleiro João Paulo, o Santos teria perdido para o Guarani, porque o setor defensivo do Santos foi praticamente nulo. Deixou o time do Guarani finalizar do jeito que eles queriam. Não teve ninguém do Santos ali fazendo aquele abafa, dificultando as finalizações do time do Guarani. Inclusive, esse foi um dos tópicos mais perguntados ao técnico Carille na coletiva que a gente mostra para vocês daqui a pouquinho. Mas falando desse setor defensivo do Santos, né, não só nas finalizações do Guarani que deixou a desejar. A bola aérea do Santos defensiva também não foi eficiente. Se de uma certa forma o Bauerman foi muito bem lá na frente, marcando o gol defensivamente, ele e o Kaique estavam perdendo todas. O Madson não estava também auxiliando nessa bola aérea defensiva, né? Visto que ele tem uma estatura maior, que ele pode contribuir com isso. O Madson, inclusive, ele e o Felipe Jonathan são laterais, e jogando nesse esquema, a gente também entende que podem ter uma certa liberdade para ajudar o time de forma ofensiva. E não fizeram isso. Mais uma vez, Ângelo e Lucas Braga sozinhos lá na frente. Sempre falo dessa importância, tanto do Ângelo como do Lucas Braga, ter um companheiro para ajudar numa triangulação, né? Vem algum marcador? Você toca a bola para o seu lateral que está te acompanhando, e não houve isso. Madson e Felipe Jonathan poucos subiram para ajudar os nossos pontas. Isso também ajuda a explicar, né, um Santos que não foi tão agressivo assim contra o Guarani. Aí tivemos a questão defensiva, olhando, né, pelo Camacho. O Camacho não estava bem na marcação. Aliás, nessas primeiras quatro rodadas, não foi bem nos jogos. E é um jogador que, na minha visão, com o Sandri em condições, tem que tirar e colocar o Sandri. Espero que para o jogo dessa quinta-feira contra o São Bernardo, o Sandri tenha condições de jogo e possa pegar essa vaga de titular e saia o Camacho, para ver se a gente consegue ter um ganho. Porque o Sandri, eu acho que é um meio-campista muito mais completo. Defende melhor e sai mais para o jogo, né? O Zanocello, para mim, fez um jogo interessante, batendo escanteio muito bem, sempre na cabeça de algum jogador santista, que acabava levando perigo. Ricardo Goulart quase fez o gol saiu assim do Bauerman também. Teve mais uma jogada também que levou perigo, agora não me lembro qual jogador que foi, mas enfim. Zanocello batendo muito bem o escanteio, ajudando na criação de jogadas, ajudando quando dava também defensivamente, e o Zanocello foi quem foi o substituído. Não entendi essa mudança, principalmente pela entrada do Sanches. O Sanches é um jogador que não é nada intenso. Não é um jogador intenso. E quando você está empatando, você precisa de intensidade. Você precisa colocar jogadores que possam te dar opções para você virar o jogo, desempatar, que seja, né? E o Sanches errou tudo que tentou. Tudo, inclusive uma falta que era teoricamente perto, ele não conseguiu nem fazer entrar ali na pequena área, né? Então, muito mal o Sanches, não entrou bem. Depois entra o Baliero no finalzinho do jogo, no lugar do Ricardo Goulart. Não entendi as substituições do Carille. Como eu comentei, tudo que o Carille acertou contra o Corinthians, ele errou com força contra o Guarani. E Felipe Jonathan não dá. Felipe Jonathan muito mal defensivamente, uma avenida, acho que era o Iago, né, que estava caindo ali pelo lado dele, fazendo a festa, passando como queria. E ofensivamente, como eu já citei, não contribuiu para o ataque santista. Então, mudaria. Coloca o Lucas Pires nesse jogo em casa, na Vila Belmiro, para ver como ele se comporta, né? Vamos ver, vamos ver. Mas só fiz um resuminho aqui. Agora vamos para a entrevista coletiva do técnico Carille, onde ele respondeu várias perguntas, principalmente essa questão defensiva. Confere aí. Que você explicasse um pouco a queda de rendimento do Santos no segundo tempo e se isso tem a ver com o problema que o pênalti causou, principalmente naquela indefinição da arbitragem de ficar no primeiro, ir para o segundo, se isso também tem relação com o momento do time naquela ocasião da partida. Muito obrigado. Boa noite, Bruno. Foram dois tempos assim bem diferentes. O primeiro tempo que eu gostei, onde a gente triangulou, apesar de achar que o Guarani ainda chutou muito no João Paulo,
A gente precisava, falando da parte defensiva, bloquear melhor esses chutes do Guarani, que a gente tinha passado que contra o São Paulo, eles fizeram um gol de fora, né? Era um time que buscava muita finalização. Mas, por outro lado, na construção, a gente jogou bastante no campo do Guarani, criando oportunidades, né, com o Ângelo, com a jogada do Braga lá, que acabou ali cruzando o céu, de bola parada. Enfim, a gente teve a possibilidade de fazer mais gols, então, no primeiro tempo, assim, que é aquilo que eu espero, é aquilo que a gente precisa melhorar. O segundo tempo, ainda não consigo entender o porquê caiu. Se foi por questão de arbitragem, a gente está errado, né? A gente tem que concentrar e continuar, os juízes acertam, a gente também acerta, eu erro como técnico, os atletas erram como jogadores dentro de campo, e o juiz, o VAR, sei lá quem for aí, errou, acertou, isso não pode nos influenciar, né? Então, o segundo tempo ficou muito abaixo, pode ser com a parte física, vindo de um jogo tão puxado que foi contra o Corinthians, pode, mas a partir de amanhã eu começo a reunir com a minha comissão e buscar entender melhor tudo isso, né, para a gente ir crescendo como equipe, e crescendo coletivamente, crescendo fisicamente, que a gente está no início. E a gente teve muitos problemas aí de Covid, jogadores que não conseguiram fazer a pré-temporada inteira, uma pré-temporada que ela já é curta, né? Mas eu acredito aí que esse primeiro tempo vai ser a cara do nosso time e melhorar muito em cima disso. Mas eu acredito que o sistema tático montado por você seja para evitar que bolas tão perigosas cheguem a todo momento no gol do João Paulo. O que você acredita que aconteceu de errado? O que deu de errado no sistema defensivo do Santos hoje nesses lances? Liliane, boa noite. Eu chamei a atenção no intervalo sobre isso, chutaram demais no João, o João trabalhou demais. Por um outro lado, também mostrou o goleiro que nós temos, né? Ele é John, que já voltou a treinar e que está me surpreendendo nos treinos, é Diógenes, que fez uma ótima taça, a gente está bem servido nessa posição, né? E é claro que a gente ali na beira do campo tem uma visão, faltou encurtar mais, saímos um pouquinho do lugar, a gente não protegeu tanto esse funil que eu gosto de falar, né? Mas amanhã com vídeo e uma conversa com a comissão, procurar entender o melhor porquê. Só sei que uma coisa é certa, a gente não posicionou bem, né? Tinha que estar melhor protegido ali, sabendo que uma equipe que finaliza muito de fora. Era uma equipe que não, o Guarani é uma equipe que não tem tanta construção e por isso procura definir. Era uma saída de bola com bola longa e disputa com o Lucão o tempo todo e também um time que já procurava finalizar longo. A gente falhou nisso e a gente precisa melhorar quando encontrar equipes com essas características. Tudo bem. Fazer uma pergunta que a gente costuma fazer muito quando o treinador chega num clube, que é assim, o time já está com a sua cara, o time já está do jeito que você quer que o time esteja. Eu queria que você falasse sobre esse começo de ano, que é um começo de trabalho, né, Carilli, mas já é uma continuação do trabalho do ano passado. Esse Santos de hoje, né, não do segundo tempo, claro, mas é um Santos que já se aproxima do que você espera. E queria que você falasse também do Bauerman, Carilli, que, pô, virou titular muito rapidamente, né, dos reforços aí, foi o que mais jogou até agora. Hoje fez um gol. Queria que você falasse desse jogador, por favor, Carilli. O único time hoje, dentro do futebol paulista, que está com o conjunto, que já está com 2 anos de trabalho junto, é o Palmeiras. O restante tudo está buscando ainda. Há uma continuidade, sim, do ano passado, porém uma mudança de sistema que ela é significante. A mudança de 3 zagueiros para uma linha de 4 é muito diferente o trabalho dos zagueiros, o trabalho dos alas, o trabalho dos jogadores de dentro, a forma de marcar, né? Contra o Corinthians deu uma resposta muito acima do esperado. Para ser sincero, eu tinha medo de mudar contra o Corinthians, por levar isso para um clássico, e se não der tão certo, com um time qualificado que é do Corinthians, pode trazer gerar uma desconfiança para o grupo e para os atletas. Então ali foi acima do esperado, com o primeiro jogo, com poucos treinos, porque é o que a gente acredita. O sistema hoje é o que a gente acredita que é o melhor do Santos. Agora precisa repetir, precisa treinar, precisa ter um conjunto melhor, precisa estar fisicamente melhor para ter uma sequência. A gente sabe aí que até dia 13 de novembro vão ser jogos em cima de jogos, né? Então, 6 pontos disputados fora, ganhamos 4. O que a gente precisa melhorar agora é o nosso desempenho dentro de casa. Apesar que dos 4 jogos fizemos um jogo só em casa, né? Dos 4 jogos, um só. E agora a gente tem uma sequência de 2 jogos aí, nos preparar bem, jogar bem e buscar as vitórias. Do Bauerman. Logo que ele chegou, independente do sistema, se ia continuar com 3 zagueiros ou não, né, a gente não tinha lateral esquerdo no início para mudar já o sistema do início. O Felipe Jonathan com Covid, o menino Lucas Pires na Copinha. Mas ele fez um brasileiro muito bom, de um América, fez um segundo turno muito bom, né?
Tá aí, é um pouquinho a forma diferente de jogar do América com a gente, mas já tá na América dos Santos, tá tendo um entendimento ele com o Kaique, né, tá sendo aí, fez um grande clássico, fez um gol hoje, jogou bem hoje, firme, decidido, aquele zagueiro que limpa a área, que a gente costuma dizer, toda a bola no setor dele, ele agride a bola e tira essa bola da área, a gente tá muito feliz com ele e acredita que ele pode crescer muito mais. Bom, você falou agora sobre melhorar, né, o retrospecto dentro de casa, apesar de ser só um jogo, né, que a torcida não gostou muito da atuação diante do Botafogo de Ribeirão Preto. E o que trabalhar, então, nesse começo de semana para encarar o São Bernardo em casa? Não, amanhã a gente só tem praticamente um dia de trabalho. Amanhã é recuperação, né, não tem o que fazer amanhã. Amanhã é recuperação com esse time base titular que jogou. Terça-feira a gente entra. Que nem eu disse aí, saber o porquê que o nosso segundo tempo foi tão abaixo, sentar com a minha comissão toda, departamento médico, departamento físico, e buscar o porquê, né? Tem que ter um porquê, e repetir, né? Levar as mesmas ideias para dentro de campo. Fizemos dois jogos com três treinos, quatro treinos, né? Que foi o Corinthians aí, recuperação na quinta, treino na sexta, onde também já bem leve, porque é véspera de jogo. Então vai ser assim, acontecendo os jogos, a gente levando para vídeo, levando para conversa, principalmente o campo aí, mostrar o que a gente espera, o que a gente quer, para que a gente possa crescer coletivamente e individualmente. E sentiu o sistema muito frágil da marcação, tanto que o João Paulo fez inúmeras intervenções. Você pediu 6 reforços no final do ano passado, chegaram 3. Você conta com a chegada de um volante mais marcador? E se você também sentiu que o time foi frágil na entrada da área? Muito obrigado. Você conta com o volante marcador, que você pediu 6 reforços chegando 3. Se você achou que foi frágil na entrada da área, time? Hoje a gente, Ademir, boa noite. Hoje a gente deixou a desejar, chutaram demais no João, né? Algo que a gente tinha ano passado melhorado, depois de alguns jogos que eu trabalhei aqui. Contra a Inter e contra o Botafogo, a gente teve dificuldade também. Mas não chutaram tanto no João quanto o Corinthians. O Corinthians teve. O João acho que trabalhou em 3, 4 bolas só. A gente sabe o quanto que jogar em Itaquera, assim, os goleiros adversários trabalham muito. A gente conseguiu controlar bem o Corinthians. Conseguiu agredir também, principalmente no segundo tempo. Hoje a gente deixou a desejar. Então, só repetindo o que eu falei, a gente tem que sentar amanhã, ver o link que é o nosso, a gente conversar aqui, analisar com vídeos, tudo para que a gente possa melhorar. E os jogadores estão chegando aos poucos, né? O Santos não para, o Santos está muito atento ao mercado, dentro da realidade que é o Santos, onde o presidente já deixou bem claro, a gente está muito atento aí, é bem possível que cheguem mais alguns jogadores para alguns setores, né? E esse talvez seja o setor que possa chegar mais um jogador. Bom, e é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, só um lembrete importante, hoje não teremos o nosso tradicional boletim Santástico, mas é por uma boa causa, ao lado do André Vasco, estarei entrevistando o presidente do Santos, Andrés Rueda, lá no canal oficial do Santos, pelo SantosCast. Então, conto com a participação de vocês às 17 horas. Um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo.